Se um produto tem este selo, então é porque é português. O Portugal Sou Eu é a marca que valoriza a produção nacional, não só de produtos, mas também de serviços. Para ajudar a conhecer melhor, a Associação Industrial Portuguesa está a percorrer o país com uma digressão pelas cidades, que também estacionou em Castelo Branco. Nós entendemos que seria importante estarmos próximo do consumidor, dando a conhecer aquilo que é o selo Portugal Sou Eu e as vantagens de fazer uma escolha responsável no ato de compra. Tem uma dupla função, portanto uma dupla ação, comunicar com o consumidor e com as empresas. No fundo, as empresas, mostrar as empresas que já estão e tentarmos juntar mais empresas ao Portugal Sou Eu. A variedade de produtos que podem obter o selo é grande e estende-se aos serviços, como o comércio e a restauração. O selo Portugal Sou Eu, portanto, tem várias tipologias de adesão, ao nível dos produtos, ao nível dos serviços, artesanato e estabelecimentos comerciais. O agroalimentar, naturalmente, é uma fileira onde há um maior reconhecimento por parte do consumidor. Neste momento temos cerca de 67% dos produtos aderentes são da fileira agroalimentar. Temos outros setores, naturalmente, a parte industrial, temos calçado, temos a parte de decoração, temos na indústria química, portanto temos outras adesões. O agroalimentar concentra a maioria dos produtos Portugal Sou Eu, com mais de 3.800 selos até ao final de 2016. No distrito de Castelo Branco há 55 produtos com o selo e também aqui a maioria pertence ao agroalimentar. A Associação Empresarial da Beira Baixa pode ajudar no processo. O desenvolvimento do território faz-se através de iniciativas e de explorar, digamos, o território em si, a terra que a temos cá, em toda a componente do setor agro, quer seja o agroalimentar, quer seja o agroflorestal, quer seja o florestal, quer seja o agrícola puro, o hortícola, etc, etc. E, portanto, daí que nós não podíamos desassociar-nos desta iniciativa, obviamente, enquanto associação empresarial, porque se no passado assistimos à chegada de grandes empresas, grandes indústrias, que onde aí estão, e bem, hoje estamos a assistir a um conjunto de outras iniciativas que podem valer tanto ou mais e que no futuro podem ter a mesma dimensão. O processo de atribuição do selo está facilitado para alguns produtos, como o artesanato ou os que já possuem a denominação de origem protegida. O artesanato, por exemplo, é um produto que, se for produzido, se for feito por uma unidade produtiva de artesanato, tem uma via verde, assim como existem produtos agrícolas também que têm vias verdes, nomeadamente os DOPs e IGPs, porque são genuínos, não é? são endógenos, de recursos endógenos. E existe também, neste momento, toda uma atenção para estabelecimentos comerciais que comercializem produtos Portugal Sou Eu, que têm que ter no mínimo 3 produtos para terem acesso a uma sinalética, e também a restauração, né? Desde que haja confecção de produtos com produtos Portugal Sou Eu, os restaurantes têm acesso, portanto, à marca e a todo o merchandising associado, portanto, ao Portugal Sou Eu. O tour Portugal Sou Eu inclui reuniões entre empresas, associações e autarquias e segue caminho para outros destinos para mostrar o melhor de Portugal.